Primeiro, boa noite para você, boa noite para Luciana, o pessoal que acompanha a gente. Pois é, um clichê, mas que é sempre importante repetir, porque a gente vê, às vezes, que a reação que causa até no pessoal que acompanha, às vezes, mostra que, às vezes, é mais difícil essa compreensão, né? A pesquisa, ela não é uma antecipação do resultado que vai sair das urnas no 6 de outubro. O Datafolha não está dizendo, dia 6 de outubro, o percentual que vai sair das urnas é esse. O que ele diz é, se a eleição fosse hoje, né, e aí foi a coleta até hoje, de manhã, né, se eu não me engano, quem iria, né, você votaria, e aí mostra o retrato de hoje. Então, não é uma antecipação do voto da pessoa, não é, é uma antecipação do resultado, mas que permite a gente ir olhando a evolução do quadro. Às vezes, o mais interessante é isso, né, é ver como a Luciana bem coloca, como estão evoluindo aí os candidatos. E hoje, um cenário que se coloca muito claramente é de crescimento das candidaturas da chamada polarização, né, principalmente o Evandro Leitão ali pela questão de ter o maior tempo de TV, de ter a maior coligação, e do André Fernandes, que ser o candidato ainda mais associado ao bolsonarismo aqui em Fortaleza, né? Então, ainda que o capitão ainda apareça ali na segunda colocação numérica, o cenário, a evolução, coloca ele perdendo 7 pontos, né, com relação, mostra ali uma situação um pouco mais complicada para ele. Agora, eu queria fazer uma pergunta para